Fala, galera! Hoje eu vou mostrar meu irmão para vocês. E ele queria gravar um vídeo, então eu vou mostrar ele para vocês. Olha aqui. Esse é o meu irmão, galera. Olha ali ele é muito louquinho. Então, é muito. A gente tá gravando o vídeo, nem sabe o que ainda a gente vai fazer, sabia? A gente nem sabe o que a gente vai fazer. Olha cá. O que a gente vai fazer no vídeo? Hoje tá meio dublado. Galera, eu vou mostrar hoje pra vocês minha cachorrinha, então fica quietinho. Vou mostrar minha cachorrinha. Para. Minha cachorrinha. Eu vou lá mostrar ela, o nome dela é Lili. Então, galera, essa é a minha cachorrinha. Buceta? Que boba. Olha ali, olha ali, olha ali. Vou ficar mais perto do vídeo. Ela tá perto do vídeo. Acho que vocês conseguiram ver, não sei. Eu fiquei mirando pra ela. Meu morrendo. Não dá agora. Tira a cabeça. Para, não bate mesmo. Solta, João Gabriel. Solta, João Gabriel. Vamos lá. Vamos lá. Ele não pode? Não. Rápido! Rápido, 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 rápido! A vida que só terá muito louco. Ai, meu Deus! Pode. A vida que só terá muito louco. Olha ali ela, olha ali ela, olha ali ela querendo entrar. Não pode, tá bom? Então, galera, esse foi o fim do meu vídeo. Foi muito louco, mas eu vou publicar. Então, eu vou postar. Eu vou fazer mais o que no vídeo? Mais nada? Desculpa. É porque eu sou muito louca, por isso que eu gravo esses vídeos loucos pra vocês. Então, é isso. Que eu, né? Vou mostrar pra vocês. Tchau. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.